Olá pessoal, bom dia. Como eu tinha falado para vocês, nós estamos aqui, vamos começar as gravações da a casinha do Pepa. É uma casinha de madeira, uma casinha de feita tudo artesanal. Olha aqui, ó. E vamos mostrar para vocês como a gente vai fazer essa casa do Pepa, tá? E com patrocínio da Ponte Dog, tá bom? Ele é brincalhão, gente. Ó. Pepa. Danado, hein? Eu vou utilizar esses pallets. Tem uns pallets guardados aqui. Aí eu vou estar utilizando as madeiras desse pallet para fazer. Acompanhe.